Bem-vindo à casa nova. Eu sei que esse lugar não é tão aconchegante como esperava. Mas eu vou acender uma vela de baunilha e isso vai fazer toda a diferença. Será mesmo? Vamos embora. Essa mansão tá fora de controle. Ela precisa de toda a ajuda possível. Você quer ser um herói? Passo. São $2,000. Me passa o endereço. Pessoal! Uma ajudinha aqui! Essa casa costuma pregar peças na gente. O que foi isso? Mas alguém tá vendo isso? É, tô vendo sim. Tenha cuidado. A morte está sempre à espreita. Outras entidades mais poderosas podem aparecer. Não com a gente aqui. E o que você vai fazer? Jura? É. Eles já morreram. E vão morrer mais ainda. Entendi.